Quando o material reciclável é jogado junto do lixo orgânico, ele perde valor. E assim, tudo vira apenas lixo, sem utilidade alguma. Não misture de jeito nenhum o reciclável com o resto de alimento, até porque o resto de alimento também pode ser compostado, transformado em adubo, e o que é reciclável volta para as indústrias. Então os dois têm finalidades e são totalmente recicláveis. Para evitar que essa mistura aconteça, a Prefeitura de Goiânia, em parceria com os times da capital, lançou o projeto Jogo Limpo, que tem como objetivo conscientizar o torcedor sobre a importância do descarte adequado do lixo. A Prefeitura vai entrar com os tonéis, os estádios têm sua estrutura, como já disse, mas às vezes é um local de depositar lixeira lá de uma ponta a outra. No meio vamos colocar um tonel, um latão, que vai estar ali identificado, que aquele latão é só para recolha e colocação do lixo que é reciclável, que são garrafas PET, latas, né, que vão ser colocadas ali. E após isso, a recolha desse material, que é completamente 100% reciclável, estará completamente separado, né, o Movimento Lixo Zero estará com as cooperativas fazendo essa educação e também levando essa educação, esse podemos dizer, um conhecimento maior à população que estará no estádio. O projeto já vai ser implantado na 10ª e 11ª rodada do Campeonato Goiano, nos jogos que acontecem aqui na capital. O lixo reciclável separado dentro dos estádios vai ser entregue em 12 cooperativas já cadastradas na ONG Lixo Zero. O futebol está nas casas dos goianienses, está nas casas dos brasileiros e é um lugar que une muitas pessoas. Então, foi uma ideia exatamente de aproveitar esse espaço, esse ambiente, para tentar conscientizar o goianiense de que o lixo tem a sua destinação correta e que nós somos responsáveis por dar essa destinação. A expectativa é que mais de 20 mil pessoas passem pelos 4 jogos das rodadas do campeonato em Goiânia. Nós estamos aí com a média aí, de 3 mil a 4 mil torcedores por jogo. E isso é uma média para campeonato regional, uma média bastante interessante. A gente entende que, de repente, com o atrativo dos jogos, baseado na tabela da competição, isso possa, de repente, aumentar consideravelmente.